Se você está procurando um lugar bom para morar com a sua família, o lugar certo é o Residencial Jaime Barbosa, com as melhores condições nas principais imobiliárias da cidade. Na tarde dessa segunda-feira, uma colisão entre um veículo táxi e uma moto deixou uma pessoa ferida na Avenida Assis Brasil. Segundo informações, o motociclista trafegava na avenida no sentido centro-bairro, quando o carro que estava na esquina da rua Mauá cortou a frente do motociclista. Apesar do impacto, o motociclista teve apenas ferimentos leves. O taxista não se feriu. A Brigada Militar atendeu a ocorrência.